coração, para não se esquecer, ficar marcado. E lógico, né, o gol nos deixa feliz demais. É uma noite que vai ser difícil de dormir, lembrando. Estou muito feliz, agora é aproveitar aí com meus companheiros aí, que me deram um abraço sincero ali na hora do gol, fiquei emocionado, estou muito feliz.